E o programa Rondas Gerais traz agora as informações de uma manifestação que aconteceu no centro de Montes Claros na tarde desta segunda-feira, 21 de dezembro. Músicos, empresários e artistas questionam o decreto da Prefeitura de Montes Claros, que proíbe a realização de shows em bares e restaurantes de Montes Claros. A repórter Gi Ferreira acompanhou as informações. Eu estou aqui com Ana Terra, ela que é dona de bar. Fala pra gente desse manifesto, qual a importância? É muito importante a gente se unir agora, todos os artistas, donos de bar, em prol, né, de reivindicar esse decreto que veio numa hora extremamente inoportuna, onde os bares que estão fazendo tudo corretamente estão pagando, né, por um decreto que a gente não entende por que está sendo dessa forma. Os artistas que são nossos parceiros, Montes Claros já tem uma cultura de bar e restaurante muito forte, também estão sendo muito prejudicados nesse caso. Então, assim, realmente é muito importante que todos os setores se unam e a gente faça alguma coisa para reivindicar o nosso direito de trabalhar. Uma manifestação acontecendo aqui na Praça Doutor Carlos. Eu estou aqui com o Luiz Fernando. Fala pra gente um pouco sobre essa manifestação. Olá, boa tarde a todos. Sou o Luiz Fernando Nobre, sou diretor da AME, Associação Mineira de Eventos e Entretenimento. Estamos aqui trazendo nosso apoio do setor de eventos, junto com todas as associações, devido ao último decreto, né? Um decreto totalmente incoerente, um decreto mal elaborado, um decreto que não foi discutido com a classe de eventos, de entretenimento, de bares, restaurantes e músicos, onde cortou o direito dos músicos trabalharem. Os eventos já estão aí há praticamente um ano sem acontecer, mas agora, pasmem, vésperas de Natal, vésperas de Ano Novo, onde os bares aconteciam de toda maneira conforme o decreto, cortaram agora os músicos, onde não pode ter música ao vivo, onde somente 4 pessoas podem sentar nas mesas. Então, diante disso, estamos aqui motivados para poder fazer a prefeitura realmente revogar o decreto, que é isso que tem que ser feito, porque não tem coerência nenhuma o decreto municipal. A Rosângela, cidadã de Montes Claros. Rosângela, como você avalia esse decreto? Já que o bar já está aberto, todo mundo já está sentado, se for aglomeração, está cheio já, né? Sentado alimentando. O que, que tem a ver uma música? Uma música menos, uma música mais, não vai mudar nada. A gente tem que bater de frente com as incoerências. Cuidar é preciso, ser incoerente nas decisões é perigoso. Eles não são só artistas, eles são pais de família que precisam trabalhar e levar o sustento para casa. Eu super apoio.